Diego Souza vai arriscar, mandou pro gol, a bola defendida pelo goleiro Marcelo Carné. Que pancada já na boa chegada da equipe do Grêmio ali pelo lado esquerdo. E vem de novo, teve que trabalhar o Marcelo Carnella, vem Grêmio de novo. Olha a bola pelo meio. A tentativa foi boa de novo. Tudo Edilson fica no meio do caminho. Insiste Edilson, fez a falta. Falta cometida pelo lateral do Grêmio, que vai se desculpar ali. 33%. O CSA vem, chuta de longe, arriscou dali. Jogador da equipe do CSA. Agora, hein? É o quinto colocado. Olha o time do CSA chegando. A bola saiu, tá pedindo escanteio ali o Rodrigo Rodrigues, mas o último toque eu tenho impressão. Não pode errar. Árbitro menos ainda. Vem o Grêmio de novo. Bola colocada para fora na tentativa da descida. Vem o Grêmio. Cruzamento do Edilson, olha o toque de cabeça, golaço! Gol! É do Grêmio! Aos três, pelo lado esquerdo, tentativa do Diego Souza para o Vitello. Grêmio mais uma vez, boa tabela na direita, pintou mais um, defendeu o goleiro Marcelo Carné. Volta o Grêmio, insistia pela direita, é só lateral para a equipe. Pinta já vai embora, Edilson fez a passagem, pediu ali o Biel, toque para ele, o cruzamento, chegou para cabecear, foi o Vila, Biel pedalou na área, foi ao fundo, fez o corte, rolou para trás para o Diego. Chegou antes dele para tocar na bola ali o... Olha o CSA chegando, cruzamento, cabeceio ali do Lourenço, bola para fora. Passa à frente do gol do Breno, é só tiro de meta. O CSA, ele, independentemente do que acontecer daqui... Estão empatando 0-0 e Brusque e Sport. Bosa faz o cruzamento, olha a sobra do Grêmio, a batida para fora. Chegou pegando ali o Guilherme, andando a bola pela linha de fundo, pegou, mandou. A batida de pé direito, viu o corte, caiu ali o Diego Souza. Não houve nada, né? Jogada normal, a gente vai ver daqui a pouquinho esse lance. Olha o toque no meio, a bola chegou na direita, batida direto pro gol, pegou o goleiro. Chegou batendo forte lá da direita, olha só. Uma parede, boa abertura. Mais uma vez, Biel recebeu, bateu o goleirão, cresceu e tocou para escanteio, Marcelo Carné. Biel fazendo uma bela jogada agora, né? Porque ele atravessou, fez a diagonal, tabelou com o Guilherme. Aí, ó, olha só como ele se posiciona bem. Biel tá procurando o jogo. É do Grêmio. Cruzamento saindo do Gabriel, olha o toque de cabeça para fora. Assustando ao goleiro Breno, subiu pro ataque, vai descendo o Elkson. Arriscou de longe, olha lá, amigo, que efeito pegou essa bola o goleirão Marcelo Carné. Numa bola que parecia ser fácil, no chute ali do... Olha a bola do Biel, a condição é boa, saiu bem o Marcelo Carné para fazer a defesa, mas o Bandeira marcou o impedimento. A Márcia Bezerra Lopes cai. De novo, Thiago Santos foi para a área. Bola tocada pela linha de fundo, chegou ali para fazer o corte o Felipe Augusto. Tem escanteio o Grêmio.